moçada, beleza? Aí galera, vídeo de hoje, galera, vendemos a boiada. Hoje vou passar o preço aí pra vocês, aí, o preço agendado dessa boiada. 19 boi, galera, eu vou mandar 18, aqui tem 20, um é do vizinho, vai sobrar um boi. Vamos tirar um boizinho mais magro que tiver aí e vendemos 18 animal. Agendamos para uma semana para frente, galera, achei vaga para domingo que vem, passando esse no outro. A boiada vai ser embarcada no domingo e vai morrer na segunda. Então, galera, fica no vídeo que mais pra frente eu vou estar falando o valor da arroba. Não sai do vídeo não, senão você vai perder o valor da arroba. Galera, hoje essa garrotada aí eu tô tratando ela com 4 kg de ração. Aí vocês vão se perguntar, falar, Marlon, mas não é muita ração. Não é, galera. O ideal de ser tratado um boi é 1% do peso vivo. A formulação da ração é para 1% do peso vivo do animal. Essa boiada aqui hoje não. Há 30 dias atrás, nós pesamos ela já deu 18 arroba, galera. Então, se ela tivesse comendo 1% do peso vivo dela, ela teria que estar comendo hoje 5,4 kg. Hoje eu acredito que essa boiada está pesando umas 19 arroba, galera. Então era para estar com quase 6 kg de ração. Ela está com 4 kg, então é menos de 1% do peso vivo. Nessa última semana, galera, que eu vou fazer amanhã mesmo, amanhã é sábado, eu vou vir aqui, acabou a ração aqui, ó. Então vou ter que trazer mais ração. O que eu vou fazer? Vou aumentar a ração desses bois, galera, para 5 kg de ração. Vou anotar o dia certinho lá, para quando nós for fazer a soma no final do projeto aí, passar certinho as informações para vocês. Então eu acredito que amanhã vou começar com 6 kg de ração. Hoje eu vim de moto, como não tinha ração aqui, passei a metade do trato cedo e tô vindo aqui agora à tarde passando o restante. Mas aí eu vou, nessa última semana, eu vou botar 5 kg de ração. Beleza, galera? Então, galera, nosso projeto aí deu tudo como eu pensei que ia acontecer aí. Nós estávamos de início aí com 36 garrotes, viemos matando, tirei 5, depois tirei 10, até que restou esses 19 boi. Se eu tivesse segurado os 36 aí até hoje, galera, estaria me dando prejuízo. O passo não ia aguentar, então eu fiz certinho, galera, deu do jeitinho que eu pensei. Vamos acabar de finalizar aqui agora. E vamos fazer a reposição de bezerro. Beleza? Aqui nós temos 19 boi. Vamos vender eles. Limpar o pasto aqui. Deixar umas 2 semanas descansando. E vamos entrar na compra aí. Comprar 50 bezerros, galera. Eu já tenho 35 já comprado. Então eu vou fazer uma apartação lá. E tirar os bezerros que der acima de 200 kg. Vai vir pra cá. Então vou entrar na compra aí. Comprar 50 animais. Vou deixar aqui nessa propriedade aqui. 50 bezerros. E deixar 50 lá na outra propriedade. É mais pequena, mas lá nós vamos fazer um esquema lá, um sequestro de bezerro. O que, que é? Vamos tratar deles lá na silagem de capiaçu e capiaçu verde picado. Já estamos formulando uma dieta aí para tratar deles lá. Quem quer acompanhar isso aí no canal, se inscreva no canal. Vai ter muito conteúdo bacana, vai ter muito trato de boi, vai ter confinamento, galera. Estou com 20 garrotinhos no rendamento, já. Finalizando lá o arrendamento, vamos prender eles também. Vamos tratar na silagem de milho. Então, galera, você que gosta do assunto de pecuária, não perca tempo não. Se inscreva no canal, que esse é o canal certo, que mostra a realidade do trato do dia aí, sem enganação, mostra o resultado que eu tenho. Seja ele positivo ou negativo, nós mostra a realidade. Nós não inventa coisa, não inventa moda não. O que nós está fazendo aqui, nós grava aí para vocês. Então, galera, vou falar logo o preço aqui. Chega de enrolação. Então, essa boiada foi agendada a R$266, galera. Para 30 dias. Foi o preço que eu achei aqui. Não achei mais. Deu uma subidinha e depois caiu de novo. Então tá essa coisa aí. Sobe e desce. Então, eu preferi segurar o preço. Não vou tentar a sorte. Não posso mais segurar essa boiada aqui nesse pasto. Tá cortando as águas. Tá cortando a chuva. Tem que mandar embora. A boiada já tá pesada, já tá pronta. Não tem mais o que ficar segurando não. Agendou a R$266 arroba. Vai embarcar no domingo. Morre na segunda. Lá para terça-feira. Vamos pegar o Romanei. Vamos fazer os cálculos aí. Vamos ver o ganho de peso. Vamos ver o gasto de ração. Vamos fazer os dados certinho para passar para vocês. Ver se deu lucro ou prejuízo. Eu estou bem satisfeito. Boiada está bem gorda. Vai desculpando a imagem aí, galera. Está tardezinho, o sol está batendo aí. Vai ficar um vídeo com a qualidade meio ruim. Mas eu tô bem contente com a garrotada, galera. Tá bem gordo os boi. E eu tô achando que vai dar um ótimo ganho de peso. Tô acreditando que eles vão sair do meu curral com 19 arroba. 19
alguma coisa. Então, nesses últimos 30 dias, eu estou esperando um quilo por dia. Então, no caso, eu quero ganhar... No caso, nesses últimos 30 dias, eu estou esperando aí um quilo por dia, um arroba. Então, você estava com 18, no dia do embarque, você tem que dar 19. E aí, vamos esperar o rendimento de carcaça. Eu acredito que, por ser uma boiada grande, pesada, boiada bem tratada, galera, eu vou passar o resultado de 30 dias para cá, mas ela já está mais de 60 dias no trato. Então, ela já está com um acabamento bacana, não tem erro não. Então, eu estou esperando um ótimo rendimento aí. No mínimo 52% eu estou esperando. Se der 52% aí, como é uma boiada pesada, vai dar um ótimo ganho, galera. Então esse é o meu foco aí. Deixa nos comentários aí qual o rendimento vocês acham que ela vai dar. Vocês têm acompanhado os vídeos do meu canal aí. Minha boiada, quando é bem tratada, ela dá 52%. Nunca meus bois deu menos de 50% não. Mas também é dessa faixa aí. De 50% a 52%. Nunca deu nem mais nem menos. Essa faixa aí. Beleza, galera? Então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa um like. Deixa um comentário aí para fortalecer o canal. Compartilha para um amigo. E vamos que vamos. Tem muito vídeo bacana no canal aí para frente agora. Muito trato de boi. E é isso aí. Até o próximo vídeo.